Eu sou o Clilton Marques e sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Blobfish, um peixe gelatinoso. O blobfish, também conhecido como peixe-bolha, é um impressionante exemplo de uma adaptação natural por conta das fortes pressões do oceano. Só para a gente ter uma noção, essa estrutura permite que eles sobrevivam em um ambiente sem luz solar e com altas pressões, porque normalmente ele é encontrado nas profundezas do oceano, a cerca de 1,3 mil quilômetros abaixo do nível do mar. Dessa forma, eles têm ossos flexíveis e uma pele com aspecto gelatinoso. E quando ele é capturado por predadores, ele incha como modo de defesa. E também vale destacar que os seus órgãos são venenosos. E às vezes ele é rotulado como o animal mais feio do mundo, mas como já foi dito, essa aparência é o resultado da adaptação ao ambiente dessa espécie. Loporina soberba, uma ave dançante. Agora, outro animal um tanto quanto incomum é a Loporina soberba, também conhecida como ave do paraíso soberba. É uma ave exótica que pode ser encontrada em florestas da Nova Guiné e também da Indonésia. Ela é conhecida por sua aparência impressionante e também pelo comportamento durante o acasalamento, onde os machos adultos dessa espécie fazem algo parecido como uma dança para exibir suas plumagens, no intuito de atrair as fêmeas durante a época de reprodução. Dessa forma, a Loporina soberba acabou atraindo a atenção de muitos pesquisadores e entusiastas que buscam entender melhor essas características. Axolote, salamandras impressionantes. Os axolotes, também conhecidos como peixes ambulantes mexicanos, são salamandras anfíbias, que são encontrados no lago Xochimilco, na cidade do México, e normalmente medem um pouco mais de 23 centímetros, e elas têm um papel importante no ecossistema local. E no passado elas faziam parte da dieta dos astecas, ou seja, elas serviam de alimento, mas atualmente elas enfrentam desafios como perda de habitat e o risco de extinção, mas vale destacar que estão sendo feitos esforços para a conservação delas. E algo impressionante dessa espécie é que ela não passa por um processo de metamorfose diferente das outras salamandras. E também algo que chama muita atenção é a habilidade de regenerar membros perdidos, como por exemplo, se uma delas perde uma pata, em pouco tempo ela vai regenerar aquele membro. Assim, muitas delas são usadas para estudos científicos. A águia-árpia, uma ave poderosa. A águia-árpia, também conhecida como gavião real, é uma das maiores e mais poderosas aves de rapina do mundo. E também essa é a maior ave de rapina do Brasil. E ela pode ser encontrada na floresta amazônica e atlântica. E ela pode ter uma incrível envergadura de cerca de 2 metros e garras que podem ter 13 centímetros. E essa ave é uma predadora habilidosa que vai caçar mamíferos de médio porte, como por exemplo macacos, preguiças e aves grandes. Mas ela também enfrenta sérias ameaças, como a perda de habitat e a caça ilegal. Porém, apesar dos desafios, ela faz um papel importante como predadora de topo, pois é responsável pelo equilíbrio do seu ecossistema. E falando em papel importante, deixe seu like que vai ajudar bastante o crescimento do canal, beleza? Sapos de vidro. Um sapo transparente. Agora vamos falar de um animal muito intrigante, são sapos de vidro. Eles são anfíbios que são uma espécie rara, encontradas em florestas tropicais e vão medir entre 19 a 24 milímetros. E uma característica intrigante é que ele tem uma pele abdominal transparente. Dessa forma, eles têm uma barriga translúcida, que é possível ver os órgãos internos, como por exemplo o fígado e até mesmo o coração. E essa característica também serve como uma forma de defesa contra possíveis predadores, porque vai permitir que eles se camuflem no ambiente que eles estão. E eles têm hábitos noturnos, sendo assim, eles vão ficar ativos durante a noite, onde vão explorar seu habitat em busca de alimentos, que seriam aranhas e também insetos. O demônio da Tasmânia. Você pode ter ouvido falar dele através do personagem chamado Taz, dos desenhos animados, mas na verdade ele é um pouco diferente. O demônio da Tasmânia vai ter esse nome porque ele emite alguns grunhidos estranhos e altos, que no passado, quando esses sons eram escutados vindo das florestas, durante a noite, assustavam as pessoas que moravam na ilha da Tasmânia, porque eles pensavam que fosse alguma coisa sobrenatural. Mas não era. E ele é um mamífero marsupial com cerca de 80 centímetros de comprimento e 35 centímetros de altura. E normalmente pesam de 5 a 12 quilos e são encontrados na ilha da Tasmânia, um estado da Austrália. E pela noite eles saem para caçar e vão se alimentar de carcaças de animais mortos ou de animais de pequeno porte, como sapos, répteis e algumas aves. E vão ter uma aparência robusta, pelagens escuras, orelhas pequenas e mandíbulas muito poderosas. E é claro,
vão fazer alguns grunhidos estranhos muito altos. E agora, falando de todos os animais que eu citei, é possível perceber que a partir de suas características, sendo incomum ou não, cada um vai ter um papel importante em seu ecossistema. E também a gente pode concluir que a natureza tem muitos animais impressionantes e intrigantes para serem conhecidos. Aproveita e deixa aqui embaixo qual foi deles que mais chamou sua atenção, beleza? Bom, e eu vou ficando por aqui. Valeu, falou e fui!